basket. Como Tite, já como Tite de treinador da seleção brasileira, eu comecei com ele no Caxias.
Pontes Mular de Caxias do Sul, e ali assistente ali para te terminar, se estava no camarim, Tipe. É, ok. É, e depois disso, eu assumi ainda alguns clubes profissionais, e depois de 2, 3 anos, nós voltei a trabalhar com o Tite como assistente em grandes clubes no Brasil, como Corinthians, Atlético Mineiro, São Caetano. Ali em Caxias do Sul, dia ainda que Corinthians, já de assistente, a vez deve ser todo online, já de para falar. Okay. Depois, em torno de 8 anos nós trabalhamos juntos, eu e o Tite, e depois disso eu comecei minha carreira individual. Então eu comecei em clubes pequenos no Rio Grande do Sul, né, profissionais, cheguei a disputar Série B do Brasileiro, Campeonato Brasileiro, Série B, Série C, e aí comecei em 2007, 2008 minha carreira internacional. Fala isso. E aí, Samar Tempeira, já de assistente de tudo, ela total. Aí sentou, e acumular ele para ter entendido que tinha, de Rio Grande do Sul, tudo aí sentou, e que acumular ele para ter de Arábia, de Manamana. Ok, pela primeira, então pela primeira vez eu saí, eu fui para lá em... Pak Ganjar. Tadi sudah siapa?